Olá, sejam muito bem-vindos ao Capital Natural. No programa dessa semana, nós vamos continuar a nossa conversa da semana passada sobre o conflito de gerações com a Beth Adame, bacharel em filosofia pela USP, em administração pela FGV e doutora em ciências sociais pela PUC de São Paulo. E com a Carla Mayumi, sócia da Box 1824, empresa especializada em estudos de tendências e cofundadora do coletivo Educação. Carla, você percebe que há espaço para aprender com os mais velhos? Há espaço para aprender com os mais velhos. O que acontece, onde existe o conflito, é quando os mais velhos trazem verdades absolutas. Então, o jovem Porque bate naquela coisa da hierarquia, do formato. Eu acho que o jovem hoje, ele vê muito para essa geração dos pais e acha que essa geração, ela meio que não funcionou tão bem assim. Então, por que que essa pessoa dessa geração que não funcionou tão bem assim, não é tão feliz assim, tem que me dizer como é que eu tenho, que emprego eu preciso escolher, porque isso é fato, é por isso que o conflito, ele não está relacionado só no ambiente de trabalho, mas na hora de escolher a profissão, isso é um grande momento de conflito. É a hora ali de começar a pensar em o que eu vou ser na vida. E o jovem hoje, ele entra numa universidade já pensando que de repente ele vai ficar 2 anos estudando um curso e vai mudar e vai fazer outro. Quando os pais entravam, isso era impensável. Mas isso surta os pais, né? Porque isso surta. Imagina, o mercado está péssimo já em tudo, não tem emprego, você tem que focar, estudar, se dedicar, crescer dentro da empresa. Isso deve ser muito aflitivo para essa geração. Exatamente. Que precisa da estabilidade. Tem um pensador, que é o Bauman, que ele fala sobre a sociedade líquida. Ele fala sobre, na pós-modernidade, as pessoas elas são muito mais jardineiros do que caçadores. E o jardineiro é isso, ele está plantando uma coisa e ele está semeando alguma coisa e semeando vários jardins. Mas o caçador, cara, como é que paga a conta plantando, cara? Essa eu acho que é a preocupação principal, né? Pois é. E por isso que sai mais tarde de casa? Essa é uma grande diferença. Antes tu perguntou sobre os jovens de outros lugares do mundo e do Brasil. Essa é uma grande diferença. O jovem brasileiro, o tempo que ele fica em casa com os pais é muito mais longo do que o que acontece em outros países, né? Onde jovem com 17, 18 anos, ele sai de casa, na Europa. Tem muito conhecimento dos Estados Unidos, né? Que é natural, a faculdade, já vai embora, já começa a trabalhar cedo, porque tem facilidade de trabalho, quer dizer, tem isso, tem disponível. E eles vão morar na Europa em República também. Quem vai para a universidade, muda normalmente cidade, vai para outro estado, lugar, para outro estado. Mas na Europa também? Também. Sim, na Europa também. A gente fala de busca de novas formas de trabalhar, mas a gente percebe até pelos vestibulares que a busca continua sendo por profissões muito antigas, administração, medicina, advocacia, aquela coisa. Não é que as pessoas estão saindo para áreas inovadoras e que te permitem ter uma forma de trabalho com horários flexíveis, né? O flexível ainda, talvez a gente não saiba nem como trabalhar muito com ele. Olha, há controvérsia. Há controvérsia. Sabe, o último trabalho que a Folha de São Paulo fez, que ela faz sempre, do vestibular, sobre as profissões mais procuradas, foi o último anexo aí de um jornal deles, mostrou que o nosso curso de filosofia da PUC, que é o melhor do Brasil, não aparece, não é ranqueado. Ele sempre foi ranqueado no topo. E aí, eu como assistente da pró-reitora, liguei para a redação da Folha e falei, escuta, gente, que é isso? Cadê o curso de filosofia da PUC? Ah, não, é que a gente escolhe 14 cursos e este ano filosofia foi desbancado pela moda. Olha! Curso de moda. Então, todo ano está entrando novos formatos, novas profissões. Né? Olha que interessante. Bom, agora a sua visão, Carla, nessa proximidade com esse jovem. Eu tenho uma visão que ela se explica pela configuração social também no Brasil e quem hoje está indo para a universidade, né? Não sei o dado mais atual, mas o último que eu li era que 85% do jovem que hoje está na universidade, as suas famílias, os seus pais não estiveram na universidade. Sim. Então, a gente teve realmente essa mudança no business de educação no Brasil, do ensino superior. Então, a gente tem universidades que mais jovens podem pagar, e junto com uma ascensão social. E isso muda tudo, porque aí a gente tem um jovem cujos pais não tiveram acesso e hoje eles querem, sim, algumas dessas profissões que dão uma segurança. Porque eles precisam dessa segurança, porque eles são, né, pessoas que
precisam garantir um futuro de uma forma sem mais. Dúvida. E aí eu acho que essa questão da moda, gastronomia, esses cursos, isso está muito ligado a essa ascensão da economia criativa. Você sabe que outro dia eu ouvi de um dos jurados do Masterchef, que eu acho que foi a Paola, de que na final, inclusive, da primeira edição, da segunda edição, que o programa está mudando a cultura de gastronomia. E num primeiro momento eu falei, mas você começa a ver o que as pessoas vêm fazendo. Aulas nas escolas, concursos em família. Sim. E a gente sempre comeu e gostou de comer, sempre fez comida boa. Mas isso passou a ter um valor maior. Sem que dúvida. A gente vai à rua e percebe as pessoas falando. E eu não faço isso por propaganda do programa, não, mas é porque a gente percebe isso. É, a gastronomia hoje tem isso. Uma outra visão. Né? E não só o Masterchef, tem várias emissoras fazendo programas que têm a mesma linha, mas a gastronomia passou a ser agora uma linha onde você pode ser criativo, onde você pode ser famoso, onde você pode ganhar dinheiro e ser vai regional, trabalhar horrores. É. Pode ser regional. Pode ser regional, exatamente. Acho que tem uma explicação sociológica que eu gosto muito, que é de um sociólogo americano, que é o Richard Sennett, que ele explica isso falando que a gente veio, e aí ele é um antropólogo, na verdade, né? Então ele olha um período mais longo, assim. E ele fala de um momento na história onde a gente dividiu o pensar do fazer com as mãos. A gente dividiu. Então, quem era um intelectual, sabia ler, ele foi para um caminho desse saber. Sim. E todo o resto, que era quem trabalhava no que se chamava dos workshops, das oficinas, que é quem trabalhava com ferro, com madeira, trabalho com comida, braçal. Que era o trabalho braçal, ele foi colocado num outro patamar, esse patamar lá em cima e esse patamar aqui. E a gente viveu durante séculos essa separação de, ah não, então se eu faço uma coisa com as mãos, eu vou ser uma pessoa Sim. que nunca vai chegar lá em cima. E hoje a gente está quebrando esse paradigma Sim. de que o fazer, ele está desconectado do intelecto. Sim, claro. E de que ele Sim. não pode ser valorizado. Nossa, mas que bom isso, né? É. E aprendendo com os mais velhos. Então, vamos entrar nisso, né? Então, já destrinchamos um pouco as gerações. Não, os mais velhos aprendendo com os mais todo jovens. Todo mundo aprendendo Esta. Com todo mundo. Essa é a diferença. Esta é a diferença. Mais do que o... Não, porque, veja, quando... Não é todo mundo Na empresa, mundo. De novo, não. Na empresa, por que que os conflitos se dão mais entre a X e a Y? A X, ela teve acesso à tecnologia. Ela é um usuário. Ela não é um produtor. A geração Y é considerada produtora de tecnologia. A geração baby boomer, que está nas empresas, ainda não sabe lidar com a tecnologia. Quem é que ensina? A Y. A Y. Porque tem paciência. Porque tem paciência. Entendi. Porque é a favor da diversidade. É tolerante, entendeu? Entendi. Então, ele chama o menino. Pois é, outro dia saiu um vídeo na internet mostrando bebês com pessoas idosas numa creche, quer dizer, teve uma relação, isso viralizou e foi super simpático. Na opinião de vocês, já entendo que nessa parte do baby boomer com Y funciona assim, mas que a presença, o contato de gerações diferentes e até bastante distantes é saudável para que isso fique cada vez mais leve, mais tranquilo, que a compreensão seja maior? Super saudável. Também acho. É na diferença que a gente aprende, né? A gente consegue olhar com os olhos do outro, ainda mais se a gente tem empatia por aquela pessoa. Então, a gente consegue se colocar no lugar e, com certeza, é o que... E isso já está acontecendo, né? Eu vejo muitas pessoas falando sobre pessoas que saem com pessoas de idades diferentes, seja vão para balada, vão fazer um piquenique, Sim. faz o jantar e chama a avó e a amiga e a sobrinha. Gente, é muito mais uma coisa de como a pessoa é. É uma delícia essa pessoa. É. Mas dane-se a idade dela. Claro, é uma delícia. Claro. Então, tem uma questão também dessa, que explica um pouco essa, por que não dá, por que a tua filha, uma que deveria ser a Y e a X, e a outra que deveria ser, se deveria ser, é a gente querer enquadrar, né? Claro. É a gente querer enquadrar. E, na verdade, então, a gente enquadra para a gente tentar entender as mudanças. Exatamente. Mas, na verdade, é muito difícil colocar isso na cronologia, Sim. porque é um tipo de comportamento, né? Uhum. Então, às vezes eu tenho um comportamento Y, apesar de eu ser X, às vezes eu tenho uma mentalidade X, porque eu sou mãe, e aí quando eu sou mãe, ativo o meu X, né? Exatamente. Então, então acho que... Essa flexibilidade, a gente tem menos, eles têm mais. Essa é uma... E a questão do privilegiamento da diferença está mais na Y do que em qualquer outra. Privilegiamento da diferença. É. Foca, segura. A gente vai fazer uma rápida pausa, um intervalinho só e volta já.
Estamos de volta com o Capital Natural, que fala hoje sobre o conflito entre gerações, com a professora Beth Adame, da PUC São Paulo, e com Carla Mayumi, sócia da Box 1824 e cofundadora do coletivo Educação. Bom, Beth, flexibilização, vai naquele ponto e vamos. Sim, porque a geração Y, independente da âncora de carreira que ela tem um comportamento muito forte de incluir as diferenças. Uhum. Né? Eles nem percebem que existem diferenças, eles tratam todas as diferenças de maneira muito natural, porque não percebem que existem. Eu acho isso tão bonito, muito... mas não é não, todo mundo. Não é todo mundo, óbvio que não. Não vamos generalizar. Generaliza para lá e para cá. Sim, né? Não. Existem diferenças em camadas sociais, classes sociais, lugares que frequentam. Nível de escolaridade. Uhum. Claro, é claro. Mas, no geral... Bom, então, quando eu falo de geração Y, é muito aquilo que eu conheço, né? Classe média, PUC São Paulo, FGV, FAP, não saio desse... Sim, sim, sim. Mas vejo as pesquisas. Então, as pesquisas me dão um norte, me dão... Um sentido. O acesso à informação faz parte disso? Porque a gente toca nesses pontos, né? Apresenta as diferenças, mostra a dificuldade que as pessoas passam, critica quando há uma discriminação de alguma forma. Então, quando você cresce, né, tendo essa constância, sim, dessa discussão, talvez você já fique mais maleável para isso. E o acesso à informação é total, né? Não dá para dizer que... Não se fala mais hoje em inclusão tecnológica. Por quê? Porque a inclusão tecnológica é uma realidade. Uhum. Né? Você compra aí um... Só para rincões, mas é... Não, é muito... Você pega aldeias de índios. Eu tenho uma amiga que trabalha comigo, antropóloga. Ela é assessora junto comigo. E ela trabalha com os índios, né, em aldeias, lá nos rincões mesmo. Até eles têm. Né? Tem sinal de internet, tem computador, porque não dá para ficar sem... O menino compra aí um smartphone com não sei quantas prestações de 20 reais e tem. E tem também os programas de operadoras que não são caros. Aí todo mundo tem acesso, inclusive na África. Tem cidades na África, e eu não sabia disso, que não tem um telefone fixo. Mas tem um monte de celular. Um monte. Uhum. Eu estive na Guatemala, agora um país pobre, em junho, e na Guatemala... Todo mundo na rua tem celular, inclusive pedinte, inclusive gente que mora na rua. Né? É uma tecnologia que realmente, sim, modificou o mundo. E, né, não é só ter o celular, é ter o celular com a internet. Sim, claro. Agora, Carla, você fala de trabalhos especiais em escolas. Você acha que uma flexibilização das idades, dos cursos, né? Estamos vendo, na verdade, no sentido contrário que vem acontecendo agora aqui no estado de São Paulo, que é para dividir de vez, cada um no seu setor, com a sua faixa etária. O que você acha que é mais saudável? Eu acho que na educação a palavra-chave é integração. É integração de disciplinas, é integração de alunos de diferentes idades, é olhar... Multidisciplinaridade. Eu acho que tem uma coisa que está presente em tudo que a gente está falando, que é a gente entender que não só o jovem, mas qualquer pessoa, na verdade, é um caleidoscópio de coisas, né? Então, ele tem diferentes tipos de inteligência, funciona de um jeito, outro funciona de outro. Então, as escolas que trabalham com um sistema um pouco mais flexível, eu posso falar, assim, com muita propriedade, porque a minha filha estuda numa escola dessas. Eu tenho uma filha de 6 anos, ela estuda numa escola que como se fossem duas séries juntas. Então, tem um menino que não sabe ler e escrever e a minha filha já sabe há 2 anos. Aprendeu ali com 4 e pouco, ela sabe muito bem. E o outro... pergunta número 1 de uma mãe qualquer pode ser. Pô, mas aí a sua filha não fica atrasada porque a lição... Pergunta número 1, vai. Mas eu vou responder essa pergunta, mas antes eu queria dar um exemplo do quão bacana isso pode ser, da consciência que uma criança pode ter de como ela é, do autoconhecimento dessa criança. Então, a mãe de um menininho contando que a família cobra, mas fulano, você já está na turma tal e ainda não sabe ler, seus amigos já sabem ler, e olha o que ele respondeu, ele falou assim, eu ainda não sei, mas eu vou aprender logo, mas eu sou muito bom com o meu corpo.
eu sou ótimo com esportes. E, então, isso é um autoconhecimento, sim, de entender que eu sou diferente do outro. Então, eu sou muito bom com o corpo e ela é muito boa para aprender rápido a escrever. É, então, essa coisa de atrasar, bom, quem opta por colocar o filho numa escola dessas, não pensa assim. E pensa que os estímulos são vindos de vários lugares e não só da escola. Uhum. Né? Então, a minha filha aprendeu a escrever e ler em casa. Sim. Por isso que ela aprendeu rápido. Porque ela só foi, ela já sabia. Já tinha estímulo, incentivo. Então, mas com certeza, quem escolhe essa escola não está escolhendo porque vai ter a melhor classificação no Enem ou porque nada disso. É muito fácil você visualizar a parte negativa. Ah, mas eu tenho uma criança de 6 anos e tem meninos de 17 e podem fazer coisas ou mostrar exemplos ou fumar na frente da escola. Eu já ouvi cada coisa mais estranha. Esquece-se da parte muito positiva, né? Porque você tem ações em escolas que eu vi recentemente de pegar esse jovem mais velho e botar para ensinar os mais jovens, entendeu? Sim. É uma troca de conhecimentos e exemplos interessantes. É. Ver, olha o que aquela pessoa conseguiu fazer. É, tudo tem a ver com entender o diferente. Claro. Né? E se perceber como diferente também. É uma coisa que a gente tem, uma das escolas que eu visitei na Índia, esse era um dos grandes pilares, assim, era de se entender, de se autoconhecer. A gente está muito, perdeu muito isso na nossa educação, né? A gente, agora que a gente está falando em colocar sociologia, filosofia, né, de volta para o currículo, porque a gente ficou muito tempo sem pensar em, tá, mas eu sou assim. A gente veio do X para o Y, exatamente. Entendeu? O X não estava querendo muito isso, o Y é que está querendo pensar em si um pouquinho. Sim, integrar as coisas. Saiu uma reportagem no jornal também, na semana passada, em cima dessa história da Secretaria da Educação, que eu acho também um equívoco fantástico. Só uma votação aqui, quem acha isso completamente equivocado? Eu acho equivocado. Faz um plano aberto só para deixar clara a votação. Ok. Exatamente de escolas de alto padrão, né? Educacional, cultural, que fazem essa mistura, fazem os meninos do ensino médio ajudarem, trabalharem juntos, em grupo. Puxa, deve ter alguma outra razão que a gente não está alcançando. É? Talvez, claro, que isso acontece sem controle. É. Se você não tem uma infraestrutura de funcionários. Você tinha que mexer tantas outras coisas, Beth. Mas tantas outras coisas antes de fazer isso com as famílias. Claro. Uma logística difícil de acesso, mas aí vale um outro programa. Bom, a gente vai fazer uma pequena pausa, mas a gente volta já já, não saia daí. Estamos de volta com o Capital Natural, que fala hoje sobre o conflito entre gerações, com a professora Beth Adame, da PUC São Paulo, e com Carla Mayumi, sócia da Box 1824 e cofundadora do coletivo Educação. Bom, a gente estava falando, né, de hoje temos uma massa de Ys trabalhando, mas temos um envelhecimento da população praticamente sem no dúvida. Mundo todo, principalmente nos países mais desenvolvidos, e temos tido menos filhos, e assim vai, né? Japão, então... Já chegou, né? Eles estão lá nesse momento. E as empresas vêm se adaptando muito lentamente à manutenção de profissionais por mais tempo, à utilização desses profissionais talvez com outro olhar, com funções diferentes, né? Mas o Brasil está preparado para isso? Porque nós já estamos caminhando para isso. Pegamos aí mais uns 20, 30 anos, mas a gente está caminhando para ter uma massa de população até idosa que vai continuar no mercado de trabalho. Sem e aí dúvida. Vai ter que estar com as gerações mais novas. Sem dúvida. Essa população idosa, ela causa por vários, e aí tem outro equívoco também que está um programa inteiro, que é o equívoco da falta de cálculo atuarial da Previdência Oficial, e que faz com que as pessoas consigam se aposentar pelo teto sem ter contribuído adequadamente por isso, mas é outro assunto. E essa Previdência está falindo, né? A curva dela já a de despesa já ultrapassou em muito a de arrecadação, né? E tem um déficit aí enorme. E essa população nas empresas, ela vai causar uma série de obrigatoriedades de mudanças. Uma dessas mudanças vai ser que as empresas vão ter que começar a pensar mais seriamente em planos de previdência complementar. Porque...
Isso não vai ser o suficiente? Não, não. Mas também ele não vai se aposentar. Não vai se aposentar. Mas, por exemplo, a gente ele ouve tem até que ter um benefício. Até recentemente a gente ouve. Ah, mas quem vai contratar uma pessoa de 55 anos? Como assim? Mas não é cabível essa discussão mais. Está mudando esse pelo amor de Deus. Esse discurso está mudando. Porque aí você tem mais 40 anos de vida, pelo menos. Eu não digo pelo menos, porque ainda estamos nos 73. Mas é muita vida pela frente. E tem atividade, o máximo que você tem que fazer é uma adaptação no local de trabalho para algumas necessidades, a dieta alimentar de outras situações, uhum. A carga de trabalho para algumas situações. Mas, gente, estamos muito atrasados. Só eu estou achando isso. Não. Primeiro, a economia não está boa, então as pessoas não conseguem se aposentar e não fazer nenhuma coisa adicional para ter uma remuneração adicional. Porque a pessoa mais velha custa mais, né? Porque ela já tem plano currículo. Saúde. Não, eu digo assim, ela já tem currículo. O salário dela não pode ser igual a de um jovem, digamos que esteja começando. Claro que tem jovens que merecem salários altíssimos, mas tem isso. Mas está crescendo, isso eu não sabia também, e a professora Sandra Loureiro escreveu um artigo sobre isso, está crescendo também o número de pessoas aposentadas que estão se candidatando a vagas de estágio. Ela é trainee, mas eles estão entrando fazer algum curso qualquer na universidade, se candidatando a vaga de estágio. Olha só, os jovens pensam nesse envelhecimento profissional? Eu acho que eles pensam em como eles vão mudar essa instituição, isso sim, eu boto fé que esse jovem daqui 20 anos vai ter mudado isso tudo que a gente está falando. Aí tudo bem, a gente vai ter questões que são econômicas, que são outras questões políticas, econômicas são mais contextuais. Agora, a forma de funcionamento dessas instituições, eu boto fé que vão ter mudado, sim. A gente fala muito em processos mais colaborativos, a gente fala numa hierarquia diferente, né? Está se falando em como que a gente acha que a hierarquia é um grande incômodo do jovem hoje, em tudo, né? Então, eu acredito que as coisas vão mudar muito. Como elas vão ser, acho que poucas pessoas conseguem ter a visão. O cara, você fez um estudo chamado Sonho Brasileiro. Eu queria entender o que é esse estudo e o que você encontrou. Quando foi? Foi em 2011, então já tem um tempinho, e aí o ano passado nós renovamos o estudo focando na forma como o jovem se vê como um ser político. Então, 2011, Sonho Brasileiro é como o jovem se entende como um ser social, tirando um pouco essa lente do consumo. Não falamos de consumo nessa pesquisa. Como o jovem vê a própria geração, como ele se vê como um ator no Brasil. Então, a pesquisa levantou um jovem que nós chamamos de jovem ponte. E eu acho que isso tem tudo a ver com o que a gente está falando. Ele é a ponte, né? Ele é a ponte porque ele convive em muitos diferentes ambientes e a tecnologia ajuda nisso. A tecnologia, eu acho que ela tem uma coisa muito poderosa, que ela nos leva para lugares não virtuais que a gente não chegava. Né? Então, tem estudos que falam de o quanto que alguma coisa que eu vi numa foto, eu fui lá e fui conhecer. Certo. Ou fui fazer um curso, ou fui viajar para um lugar porque eu vi, né? Então, a tecnologia tem esse poder. Então, o jovem ponte, ele é um jovem ponte por causa da tecnologia, mas não só. É porque ele é um ser que não pensa linearmente. Então, se ele resolveu estudar direito, não é por isso que ele não vai ser um ativista. Uhum. Sim, claro. Ele vai ser, de repente, um advogado ativista. Uhum. Né? Ou ele vai conseguir combinar muito melhor, com muito mais equilíbrio, essas duas coisas na vida dele. Sim. E ele sendo ponte e convivendo nesses diferentes ambientes, então ele estuda direito, ao mesmo tempo ele é um ativista em algum movimento, né, X. Esse ativismo leva ele para um outro coletivo que também está trabalhando com alguma causa. E isso faz com que ele seja ponte. E ele sendo ponte, ele vai trazendo vai polinizando todo mundo com os pensamentos que ele vai trazendo, como se fosse uma abelhinha que vai lá, pega e traz de volta e tal. Então, esse jovem ponte. E ele age a partir de micro-revoluções. Então, ele faz pequenas coisas acreditando que está mudando o macro. E eu acho que isso é o mais importante da pesquisa, esse jovem ponte, né? Então, esse jovem que ele é muito múltiplo, né? Múltiplas causas, ele pode ter múltiplos trabalhos, ele pode fazer múltiplas coisas, agindo a partir de micro-revoluções. Bom, então eu vou aproveitar que ela está falando sobre esse assunto e vou convidar vocês a dar uma olhadinha no vídeo que fala de um desses estudos. Fazendo um retorno ao passado, percebemos que nos anos 70, a geração alimentou os sonhos grandiosos e utópicos. Já a juventude dos anos 80
possuía sonhos possíveis, mas a realização destes sonhos tinha um fim individualista, que geralmente era um bem de consumo material. Diferente das gerações anteriores, os jovens de hoje conectam seus sonhos ao que é vivenciado e realizado no cotidiano. Tão importante quanto descobrir o sonho brasileiro foi conhecer quem já está fazendo este sonho acontecer. Existem alguns jovens que já estão transformando grandes sonhos em sonhos reais. E por isso, estão influenciando as suas comunidades. Eles representam 8% dos jovens brasileiros. Pode não parecer muito, mas são mais de 2 milhões de pessoas que já estão agindo, de forma ainda silenciosa, realizando pouco a pouco seus projetos. Eles já estão transformando o mundo em que você vive. Este jovem, capaz de entender a diversidade e agir pelo coletivo em todas as esferas sociais, chamamos de Jovem Ponte. Ele age como um catalisador de ideias, gerando um novo tipo de influência transversal entre pessoas e instituições. O grande diferencial deste jovem é que ele enxerga sua evolução a partir do contato com muitos grupos e no diálogo com temas e realidades diferentes. Recolhendo essas referências, sua visão sobre o coletivo se diversifica, contribuindo para evoluir seu próprio pensamento e também suas ações. Tento fazer tudo com o objetivo de mostrar o quanto é possível fazer uma mudança. Cada pessoa ela é dotada de alguma ferramenta de transformação, para si ou para o próximo. A gente tem que compartilhar ao máximo. Se aquela pessoa precisa e eu tenho informação, é óbvio que eu vou querer que a coisa cresça num geral, sabe? No nosso país, somos bons de diálogo e trocas. Em cada esquina, há uma explosão de cores, criatividade e festas coletivas. Além disso, temos uma conexão privilegiada com a natureza que nos entrega sabedoria e novos conhecimentos. Esse é o cenário para imaginarmos um sonho em comum, unindo as vocações do Brasil, a energia realizadora destes jovens que, mesmo isolados, já estão transformando a sociedade. Um desafio, um grande sonho coletivo para que possamos realizá-lo juntos. Cada Jovem Ponte tem o potencial de promover uma micro-revolução ao seu redor. E é a união dessas ações, conduzidas por cada um de nós, que pode gerar mudanças ainda maiores no Brasil. Pontes conectam espaços, sonhos, vidas. Heróis reais fazem isso. E você, já está acordado para essa transformação? Então comece a sonhar e também faça parte deste sonho brasileiro. Bom, Carla, esse foi um primeiro momento, o vídeo, né? Essa pesquisa. Agora já tem uma outra. Tem uma outra que é o sonho brasileiro da política. O que aconteceu foi que, pós manifestações de junho de 2013, nós nos olhamos e falamos, bom, a gente precisa entender o que está acontecendo, o que é isso que eclodiu e que no sonho brasileiro de 2011 já se explicava, ou seja, se a gente olha a pesquisa de 2011, que foi alguns anos antes, a gente conseguia ver que isso ia acontecer, porque as manifestações estavam acontecendo em grupos menores, só que esses grupos foram crescendo, esses jovens, ativistas, engajados, foram influenciando os outros e aí em 2013 a gente teve esse movimento. Então, a pesquisa de 2014 do Sonho Brasileiro da Política, ela foi para entender esse jovem político, né? Então, não é uma pesquisa sobre o que o jovem pensa sobre a política, não é isso. Isso também perpassa um pouco, mas ela é uma pesquisa muito mais sobre como o jovem vê a sua própria atuação. E aí nós descobrimos que existe um jovem, primeiro, que o jovem tem muitos jovens engajados e preocupados em mudar realmente, não só o mundo, mas o seu bairro, a sua cidade. Isso é um comportamento que está representado por uma parcela bem significativa dos jovens, são 16% dos jovens. E a gente viu que existe uma distinção interessante que, desses 16%, 8% agem por vias mais convencionais, ONGs, igrejas, trabalho voluntário.
enfim, isso que já se faz há mais tempo. Centros acadêmicos. Centros acadêmicos, perfeito. E a gente viu que tem outros 8% de jovens, e aí nesses outros 8% de jovens é onde está o comportamento mais emergente. É o jovem que está querendo entender muito bem como funciona esse sistema para poder quebrar a lógica dele e transformar o sistema, que nós chamamos de hacker da política. Fizemos um programa exatamente sobre isso. Então a gente tem esses 8% de hackers da política, e é importantíssimo falar que a vanguarda desse hacker da política está na periferia do Brasil. Uhum. Que é o jovem que tem material para trabalhar. Sim. Ele precisa mudar porque a rua dele tem lixo. Sim. Porque não tem... Então, usar a política para mudar a política. Exatamente. Né? É um belíssimo de um programa, então fica a dica para quem ainda não assistiu, busque aí na internet que nossos vídeos estão colocados. Bom, mas aí agora eu queria fazer uma pergunta para vocês para a gente finalizar. A Y vem, como você falou, sendo estendida por um tempo, mas a gente já pode visualizar uma nova geração vindo por aí? O que a gente pode ver para o futuro? Ou a gente vai continuar com essa Y se ajustando? Eu acho que a gente vai continuar com a Y se ajustando como vem acontecendo. Ela tinha tempo para acabar e não acabou. Né? Ia começar uma outra. Então, ela tem vários nomes. E quando ela passou a ser chamada geração do milênio, e nos Estados Unidos é essa a nomenclatura correta, eles usam pouco geração Y, usam pouco geração digital, mas usam muito geração do milênio. Aí você tem o milênio. O milênio é o limite, certo? Mas eu acho que sobre essa, como vai ser essa próxima, vai ter uma próxima virada de geração, ainda tem muito tempo para as outras gerações absorverem essas mudanças que estão acontecendo e que a Y está vivendo num primeiro momento. Então, eu sou uma otimista assim, incurável. Eu acredito que onde mais vai mudar vai ser na consciência de que a gente precisa salvar esse planeta. Eu acho que aí sim, essa nova geração, que talvez vai ser uma Y, né, com uma outra, ou vai mudar de letra, enfim, isso não importa, ela vai agregar um comportamento mais preocupado ainda com o coletivo, mais preocupado ainda com o que está acontecendo com o planeta. Então, eu boto... acredito nisso. É boa. Mas é uma perspectiva otimista. Que bom. A palavra-chave para essa geração é sustentabilidade, é isso que a gente precisa. Bem-vindo ao Capital Natural. A gente discute bastante isso aqui. Né? Bom, o programa dessa semana vai ficar por aqui. Eu agradeço a presença das nossas duas convidadas de hoje, a Beth Adami, bacharel em Filosofia pela USP e em Administração pela FGV, e doutora em Ciências Sociais pela PUC de São Paulo, e Carla Mayumi, sócia da Box 1824, empresa especializada em estudos de tendências e cofundadora do coletivo Educação. E eu convido você a continuar conectado conosco. Acesse a nossa página no Facebook. Eu sou a Marina Machado. Até o próximo programa.